rádio comigo, na minha babu. Pediu os smart caro, não? Vamos de private doctor, cara, que aí tem que ter reparado. Cali sou o private doctor, mas você decide com o Santi. Amo o que é entretanto, Coribuni. O que é Coribuni? Tá ali com o Nabo? Aí não me dá muita coisa, conta com o teu Unisan Sarkar, Coriblo Congora, Bulikiri. Helicóptero Jaikiri, meeting garante Coriban Tutro. Acuta private doctor, cara, que aí grão com o Nati. Que tu tá sorgando a sua cana? Totantra vivastha karo. Panchali chikoti tonka semane paina hanti bakia achi gola tharra. Eina kemiti artha se paibe. Rogo chikcha koribe. Abhinbabu turanta hasta gopari 5T vivastha karo.